Partiu pensar. Por instantes de plenitude, potência e luz. Esse é o nosso hashtag Partiu Pensar. Você que tá aí de bobeira, você mesmo, para pensar comigo. Você já entrou no ensino médio e já terá passado por alguma aula de física. Talvez você não tenha dado sorte como eu e o professor chegou para cumprir o programa. Me lembro eu. Entrou com termologia, depois calorimetria, no segundo ano mecânica, movimentos uniformes, movimentos acelerados, retardados, circulares, depois teve ótica, terceiro ano eletricidade e tal, e os professores honraram lá com os seus programas, deu para acertar uma outra questão na prova e com isso livrar a cara no meu tempo na FUVEST. Mas, puxa vida, talvez tenha ficado devendo, viu? E como ficou devendo eu, que nunca estudei física, olho para isso com o nosso olhar, que é o olhar do ignorante embevecido, do ignorante maravilhado. A maravilha que deu origem à filosofia não é a maravilha de quem contempla o pôr do sol, é uma maravilha estética, como a maravilha de quem olha para a Mona Lisa, maravilha de quem contempla um corpo bonito, a maravilha até mesmo de quem se depara com uma performance, um desempenho extraordinário de um professor, de um esportista, de um músico. Não. A maravilha é um novo olhar sobre aquilo que se vê cotidianamente. Maravilhar-se filosoficamente é permitir-se ver o que sempre se viu como se nunca tivéssemos visto. É aquilo que genuinamente a criança pode quando olha, por exemplo, para o céu e pergunta: pai, essas lampadinhas que tem lá em cima, elas vêm da onde, hein? Pois é, talvez a física seja mesmo aquela parte da filosofia que, desmembrada e em modo moderno, pretende que o homem e a mulher possam se perguntar sobre a origem do universo e também, quem sabe, sobre o seu fim. Ah, se isso tivesse sido dito, a física vem do mesmo encantamento do filósofo, o encantamento de quem olha para aquilo que sempre olhou, como se nunca tivesse olhado, pelo menos não daquele jeito, e nunca tivesse visto, pelo menos não daquele jeito. E aí se pergunta: pai, as lampadinhas lá em cima, da onde que elas vieram, hein? Tão penduradas aonde? Quem é que liga essas lampadinhas de noite, né? Quem é o acendedor das lampadinhas, né? No final das contas, a física moderna talvez tenha melhorado um pouco os métodos, os instrumentos, a tecnologia, talvez os paradigmas, os enfoques, a mentalidade de abordagem. Mas, no final, estamos diante de uma pergunta muito, muito, muito antiga. Tão antiga, provavelmente, quanto os humanos mais primitivos. É a pergunta que os filhos e os netos fazem a seus pais e a seus avós. E aí, a gente pega aí, na esperança que uma estrela cadente possa distrair a criança e, com isso, nos safar desta tarefa que é das mais inóspitas da história do pensamento. Bem, para responder à história das lampadinhas, é que nós nos esforçamos e acabamos nos dando conta que a física, parte da filosofia que se interessa mais diretamente a isso, ela fala a todos nós, do nascimento à cova. Claro que cada um de nós já se fez essa pergunta e toda a humanidade
se faz essa pergunta. As lampadinhas ali, quem foi que as acendeu? Bom, a diferença talvez em relação a tempos mais remotos, eu pensando aqui com você e tudo que a gente vai pensar hoje, a gente vai pensar junto, eu e vocês, que não somos do ramo e vamos usar essa nossa ingenuidade para conversar entre nós sobre essa coisa da origem do universo, né? Talvez a resposta hoje seja mais consistente do que as narrativas míticas, do que a teogonia de Hesíodo, do que o surgimento do universo pelo caos, que era um Deus, que era uma queda livre, que era uma força gravitacional, que era escuro, que era lúgubre. Então, talvez hoje as narrativas, elas continuem narrativas, claro, mas elas resultam de centenas, milhares de observações com pontos de tangência super, hiper coincidentes, conferindo então uma grande consistência ao que é dito, né? Ao que é publicado. Mas nenhuma sociedade, por mais elementar que fosse, por mais primitiva que fosse, por mais isolada que fosse, poderia subsistir se não tivesse arriscado alguma narrativa sobre a origem do universo. Esta história, essa narrativa, esse mito, esta lenda sobre a origem do universo parece ser uma espécie de estrutura mesmo, de espinha dorsal de toda a sociedade, de todo grupo, de todo coletivo humano com pretensão de organização. Nenhum coletivo sobreviveria se abrisse mão de maneira radical de alguma cosmologia, ou melhor, de alguma cosmogonia, né? De alguma gênese do universo. Bom, o fato é que nós continuamos tendo as nossas historielas sobre a origem do universo, que é o que nós vamos tentar apresentar aqui. Não é nem uma questão de apresentar, é uma questão de refletir junto. Eu não tenho nada para apresentar a não ser hipóteses de quem, na mais absoluta ingenuidade, cogita sobre o que é que o homem hoje conta sobre a origem do universo. Eu não tenho nenhuma formação na área, eu só tenho o embasbacamento maravilhado de todos aqueles que admitem a sua ingenuidade fundamental ante tudo o que observo. Bom, eu acho que as narrativas míticas do passado eram fantásticas, né? Você pega a teogonia do Hesíodo. Eu escrevi um livro, Deuses para Clarice, que é um meu jeito de contar, né? A mitologia grega, a teogonia, depois a Odisseia, etc. E é tudo muito fantástico, é tudo muito imaginativo, é muito onírico, é muito quase delirante, né? Agora, claro que as equações dos cientistas contemporâneos não parecem assim tão poéticas, mas posso lhes garantir que eles compensam, viu? Eles compensam com essas fotos e esses infogramas e essas coisas que eles apresentam sobre o universo. Meu Deus, são também de tirar o fôlego de qualquer um. Bom, eu vou começar a pensar com você como se eu fosse uma criança. Você me acompanha. Se você tiver aborrecido, desliga. Se não, vem comigo. Acredita no que eu vou te dizer como sendo alguma coisa que estaríamos dizendo um para o outro, tomando, vamos dizer, um refrigerante, vai, num bar. Então vamos lá. Eu acho que o universo é mesmo grande, viu? Sim, o universo é grande. E talvez fosse melhor acreditar nisso. O universo é grande. Por quê? Porque os caras mediram a distância da Terra até o Sol, né? Mas eles mediram a distância da Terra até a segunda estrela mais próxima da Terra.
cujo nome não vem ao caso, né? Nós aqui, né, já estamos embriagados de coca com gelo e limão. Né? Mas a distância da Terra em relação à segunda estrela mais próxima é de 4 anos-luz. 4 anos-luz. Ou um pouco mais, 4 ponto alguma coisa, se bobear, quase 5 anos-luz. O que, que significa isso, hein? Significa o seguinte, significa que quando a gente olha para essa estrela, a gente está vendo a luz que essa estrela está emitindo. Não, claro que não. A gente está vendo a luz que essa estrela emitia 4 ponto alguma coisa anos atrás. Então, que ano nós estamos? 2022, 2018, antes da pandemia. Quer dizer, o que você está vendo é aquela estrela antes da pandemia. É isso que você está vendo, né? Porque leva 4 anos para chegar aqui à luz. Considerando que a luz vem meio que ralando mesmo, a luz vem rápido. Não, a velocidade da luz não é infinita, a velocidade da luz ela é limitada, mas ela é supostamente o que há de mais rápido, né? Então, você imagina que a bichinha arranca lá e ela, nessa velocidade aí, ela leva 4 anos para chegar aqui à luz. Então, estamos vendo. E essa é a estrela mais próxima das trilhões de estrelas que tem o universo. Essa é a segunda mais próxima depois do Sol. Bom, só por essa já dá para avaliar. O universo deve ser bem amplo, né? Deve ser bem amplo. Segunda coisa que eu acho que, né, já na segunda coca, a gente já poderia dizer que o universo é velho. Ele está aí faz tempo, né? Ele está aí faz tempo. Então, o que significa isso? Significa que não é de hoje que essa coisa está rodando, né? Assim, estima-se que o universo, ele date de 13,8 bilhões de anos. Nossa, do 13,8 bilhões de anos. Que loucura, né? Então, vamos combinar o seguinte. Quando você vai estudar a origem do universo, em primeiro lugar, você está estudando a origem de um treco que ficou grande para chuchu e que parece, dizem as más línguas, está em expansão ainda. E você está estudando a origem de um negócio que remonta a muito tempo atrás. Para estudar a origem é lá atrás, né? Lá atrás. E aí é complicado porque é muito tempo atrás. Muito tempo atrás. Terceira característica do universo que é melhor a gente acreditar, né? Nessa nossa conversa de bar. O universo é frio, meu amigo. É gelado pra chuchu. E a média de temperatura é de menos 270 graus Celsius, certo? Claro que se você for meter o dedo no sol, vai estar um tiquinho mais quente, né? Claro que se você for lá para Mercúrio, vai estar um tiquinho mais quente. Mas a média é gelada para dedéu, gelada para dedéu. E a quarta característica que é melhor acreditar é que o universo é quase só vazio, né? Entendeu? Por isso é que se você pegar um ponto ao acaso no universo, que é esse negócio gigantesco, né? A chance de você acertar numa rocha, numa pedra, é praticamente zero. Por quê? Porque embora a gente esteja em cima de um planeta, estar em cima de um planeta é mais ou menos como estar em cima de um jet ski que atravessa sozinho o oceano. Quer dizer, nós estamos num lugar excepcional.
excepcional, excepcional, né? A quantidade de corpos celestes, tipo planetas e estrelas, é infinitesimal, né, em relação ao vazio. E o vazio é gelado. Claro que a média 270 graus Celsius negativos. É frio para chuchu. Bom, então nós estamos com um negócio que é grande, que é velho, que é frio e que é vazio. Vou te dizer agora, olhando assim, nunca passei na porta de uma escola de física. Nunca passei na porta de uma escola de física. É só de butucudo, né? Olhando para isso, o que, que eu poderia te dizer? Será que as características que nós observamos hoje no universo são, digamos, extrapoláveis para sua origem? Será que a gente pode pegar e falar, ah, se o universo é assim agora, então é porque é, o universo na sua origem era assim, assim, assado? Ah, olha, eu vou aqui dizer o que eu, do lado de fora, penso. Acho que obviamente não. Obviamente não. E por quê? Antes de mais nada, porque se tem expansão, né? Se tem movimento, se tem trânsito, se tem morte de estrelas, se tem nascimento de estrelas, muita coisa que existia não existe mais, muita coisa que existe não existia antes, e por isso o universo hoje não tem muito a ver com o universo dos primórdios. Aquilo que a galera costuma chamar nos filmes de universo primordial. Aí você olha pra mim, pede uma atalaia jurubeba, né? E você me diz, escuta, mas como é que a gente vai chegar nesse 13,8 bilhões de anos atrás se o que a gente tem na mão é esse trambolho gigantesco de agora? Então, assim, de orelhudo, eu acho que tem dois tipos de gente que se interessa por isso, e cada tipo de gente segue um caminho. De orelhudo. De um lado estão os que vão encontrar a origem do universo no que há de menor. Para ficar mais claro ainda, eu sei que em português não funciona, mas eu vou dizer no que há de mais pequenininho. São os especialistas do pequenininho, né? Especialistas do pequenininho. E do outro lado tem os especialistas do grandão, do que há de maior. Os especialistas do pequenininho são os físicos de partículas. Os especialistas do grandão são os astrofísicos. Não é muito difícil. Eles se apresentam assim, né? Eles se posicionam assim. Muitos se tomam assim por super, e são mesmo, né? Super inteligentes e tal. Físicos de partículas e os astrofísicos. Eu não sei nem se eles se olham na cara, porque os congressos não são os mesmos, os instrumentos não são os mesmos, não são os mesmos, locais de frequentação não são os mesmos. Um físico de partícula trabalha muito com acelerador. Tem um lá em Genebra que parece que é incrível. E qual é a graça? A graça, para resumir a história, pelo que eu entendi, lendo, entendeu? Assistindo programa de futebol depois do jogo, né? Eles aceleram e fazem encontrar pequenos pedaços de próton, por exemplo, né? E isso aí, num determinado volume minúsculo, eles conseguem alcançar com esses choques e essa aceleração que produz os choques, as mesmas temperaturas ou temperaturas muito semelhantes àquelas temperaturas do início do universo. Porque o universo, no início, aparentemente, era muito menor, era mais jovem, era mais quente e tinha menos vazio, né? Então, tudo diferente, né? Então, eles conseguem alcançar a mesma temperatura. Ora, o que que acontece alcançando a mesma temperatura? Aquelas coisas que estavam congeladas e mortas, claro, nada disso você enxerga. Nada disso você enxerga. Se fosse possível estar dentro do acelerador, você não ia ver nada. Nada disso você enxerga. Suponho eu, né?
né? Disso você enxerga. Mas, é claro, suponho eu, não, o próton você não enxerga mesmo, muito menos o pedaço do próton que bate no outro pedaço do próton. Agora, a temperatura é de tal ordem alta que recria as condições para a vida daquilo que vivia naquelas temperaturas de antanho do universo fundamental e que foram congeladas com o resfriar do universo. Entendeu qual é o caminho que eles vão? Eles esquentam o lugar. Não reproduziram o Big Bang, não, mas eles reproduziram um lugar onde a temperatura é parecida com a temperatura quando o universo surgiu. Então, eles criam as condições para que aquelas coisas que existiam naquele tempo pudessem existir ou possam existir de novo. Esse é um caminho. Show de bola esse caminho. Eu não gosto muito porque, como eu tenho deficiência visual, quando falo em coisa muito pequena, eu já me atrapalho. Eu prefiro volumes maiores, né? O astrofísico, ele só vibra com galáxia pra cima, né? Conglomerados de galáxias. Aí é o orgasmo pra ele. Não é de planeta, estrela grande. Isso pra ele não faz nem cócega, não faz nem atrito. Ele precisa de conglomerados de galáxias, né? Agora você vai dizer, bom, mas esse cara, ele olhando os grandes planetas, ele vai chegar como na origem do universo? É mais ou menos assim. Lembra da que tá há 4 anos-luz? Vamos pegar um telescópio bom agora que te permita alcançar, sei lá, 1 milhão de anos-luz. Olha que legal. Então, você vê a estrela como ela era 1 milhão de anos atrás. Ela pode já ter acabado? Pode, mas esse é o problema do tempo, né? Você está olhando para o passado, porque a luz não chegou aqui ainda. E como ela vai levar 1 milhão de anos-luz, você vai deixar de contemplá-la muito antes, né, da luz que ela está emitindo agora chegar aqui. O que você vê é o que já aconteceu faz muito tempo. Acho que você já entendeu onde é que nós vamos parar, porque se você aumentar a lente do telescópio, você sai de 1 milhão e vai para 1 bilhão de anos-luz. Professor Clóvis, tem lente que vai para 1 bilhão? Eu acho que tem. Você nunca ouviu falar num tal de James, não sei do que, aí telescópio fudido. 1 bilhão de anos-luz. E você já imaginou? Então vamos dar uma forçadinha. Você entendeu onde a gente quer chegar? A gente quer chegar nos 13 ponto alguma coisa. Porque aí nós vamos ver o quê? No telescópio nós vamos ver o quê? O que está acontecendo há 13.8 bilhões de anos atrás. Chegamos? Não. Chegamos, acho que a 13.5. 13.8 não já. Quem chega a 13.5, chega a 13.8. Pois é. É, sim. Não dá bom. Então sai correndo aí. E depois de que você der o máximo, abaixa mais um tiquinho para você ver. Não, nem sempre é fácil, né? É, nem sempre é fácil. Mas a expectativa é você conhecer. Pois também não precisa ser o marco zero, a origem do universo. É, vamos combinar. Se você conseguir enxergar como era o universo 13.5 bilhões de anos atrás, opa, né? Eu sei que ainda falta, mas já dá para ter uma ideia sensacional de como a coisa era no começo. Olha só, esse é um outro jeito de estudar a origem do universo. Um vai pelo pequenininho e esquenta. O outro vai pelo grandão e aumenta a lente. Acho que são os dois jeitos. É claro que tudo isso aqui é para quem está tomando coca. É um encantado, é um maravilhado. E, evidentemente, de física não entende nada. Fica bem. Esse foi mais um hashtag Partiu Pensar. Qualquer coisa, fala com o teu professor de física. Porque ele sim sabe. Eu só quero pensar com você, como se fosse teu colega. Ele que é o professor. Valeu, show de bola. Você ouviu o Partiu Pensar, por Clóvis de Barros Filho, trazido até você pela revista Inspire-se.
Gostou do nosso programa? Então use a hashtag Partiu Pensar e continue a refletir sobre este episódio nas redes sociais.